empoderar-se e sentir-se sujeito. Estes são os principais objetivos do grupo de mulheres denominados Marias Bonitas Fazendo História. Desde maio de 2012, o projeto é desenvolvido por acadêmicos do curso de Serviço Social da Universidade Federal de Santa Maria, no bairro Urlândia. O trabalho é realizado através do programa Conexões de Saberes da Universidade Federal de Santa Maria. O principal objetivo do projeto é desenvolver ações de educação e promoção da saúde com as mulheres. Elas têm conseguido se expor, algumas delas não escrevem, não leem, não escrevem, e mesmo assim elas estão cada vez mais se colocando, falando de si, falando das suas histórias de vida, e faz toda a diferença, né? O grupo é formado por cerca de 45 mulheres que moram na comunidade Urlândia, zona sul de Santa Maria. Ele surgiu por demanda das próprias moradoras que são beneficiadas pelo programa Bolsa Família e estão cadastradas no programa de aquisição do alimento. As ações acontecem nas quartas-feiras à tarde. São feitas rodas de debate onde a valorização dos saberes de cada participante é o mais importante. O tema de cada encontro é escolhido pelo próprio grupo. A gente trabalha na lógica de empoderamento e ela ser sujeito, porque não é a gente não trabalha na lógica do que está sendo dado, e sim garantindo um direito que é delas. A troca de conhecimento entre os participantes da academia e da comunidade possibilita que cada um sinta-se sujeito e protagonista desse processo. A gente é companheira, a gente conversa sobre as coisas do dia a dia, uma troca ideia com a outra e sempre vai ajudando como pode, né? Às vezes uma tem um problema e já conversa, já resolve, né? E eu acho muito bom, esse grupo está sendo para mim maravilhoso. Eu aprendi bastante coisa com as gurias, a gente aprende a oficina de biscuit, essas coisas, tudo, né? E também nas atividades que elas fazem é muito bom, né? E aprendi também sobre a saúde da mulher, que é algumas coisas que a gente não, às vezes a gente não quer perguntar, né? Ficar com vergonha. Tudo isso a gente aprendeu aqui, né? Tudo que elas ensinam é bom aqui. Para nós, assim, é poder ver, né, o sujeito, apesar das vulnerabilidades, crescendo, né? Se cuidando, se percebendo enquanto cidadão, enquanto sujeito de direitos, né? Para nós, enquanto serviço social, essa é a questão mais importante, é a viabilização dos direitos. E, no fundo, é isso que a gente faz, né? Poder também esclarecer onde buscar, né, os recursos sociais, porque isso também é importante. Não adianta muitas vezes também vir aqui trazer um monte de conhecimento e não escutá-las, né? Então, fazer essa permanente troca, né, esse diálogo mesmo, para que efetivamente, né, vá se garantindo alguns resultados.